E eu escolhi um tema top para falar hoje, que é sobre traumas, medos, o que faz a pessoa travar e ter bloqueios. A gente vai estudar toda a parte psicológica e emocional, da onde surgiu o seu medo para ter bloqueios na hora de falar inglês. Então, se você é daquele tipo que tem medo do que o outro vai pensar, bloqueou já. Bloqueou por quê? Porque eu tenho medo de errar. Eu tenho medo de errar porque a autoestima é muito alta. Quando a nossa autoestima é elevada no sentido de se exigir, você tem um megafone. Tem que fazer, tem que estar perfeito, a pronúncia tem que estar top. Olha o erro, esqueceu o S no he/she/it. Olha o ing, não esquece o verbo to be. Então, realmente, ó, tá tendo um monte de coraçãozinho aqui, ó. Já vou avisando. Meu marido brigou comigo e eu falei para ele: decide até sábado, porque sábado tem festa da teacher, né? Para os alunos, para os meus amigos. E se ele não decidir, eu vou solteira nessa festa e não quero nem saber. Já avisei aqui na live, hein? Tá brigado comigo, gente. Não sei não, se eu não tô mais casada, hein? Já, depois eu já vou avisar aqui, porque tem aluno gata, tem aluna gata, né? Você acha que eu vou me segurar num camarote comum de aluno gato e gata, sendo que o marido tá brigado comigo? Decide aí se quer fazer as pazes ou não. Falou que eu sou louca, gente. Crazy. Vocês acham que sou louca? Vamos lá então, foca no conteúdo, Grazela. Vamos trabalhar então esses bloqueios. Por quê, gente? Por que que pessoas descoladas falam inglês? São pessoas que não estão nem aí para a opinião do outro. Nos Estados Unidos, você usa uma melancia no pescoço, ninguém tá falando está ou não está na moda. Vai andar nas ruas de Nova York para você ver como que é americano. Americano, desculpa falar, meio tosco, meio nerdão, ele usa aquelas calça caqui, bermuda caqui. Aquelas meias, né? Eles levantam a meia até o tornozelo, né? Aqueles tenões que, né, não fica muito proporcional. Brasileiro se veste muito melhor. Tô falando isso porque eles não estão nem aí. Não estão nem aí se tá na moda camisa jeans ou se camisa xadrez. Eles usam camisa xadrez sempre. Você vai no Texas, é uniformizado. Todo mundo de camisa xadrez, calça caqui, se bobear até um chapéu de cowboy nas ruas, né? Passa os índios, passa os cavalos. Lembra do pica-pau? Passa os cavalos, cowboys lá. Tem a turma da galera popular na escola, tem a turma dos basketball players, quem joga basketball, tem a turma dos football players, os jogadores de futebol são sempre bonitos, tem as cheerleaders que eu não conseguia participar dos pompons, porque tem que abrir a perna desse tamanho, já me senti excluída. Fui sentar com o grupo das grávidas, nem grávida eu tava, coitado de mim, 16 anos, fui lá sentar com o grupo das grávidas. Então, o que que é falar inglês? Não ter vergonha. Não ter vergonha de ser exposto. E a pessoa que tem medo da exposição, obviamente, ela tá com medo do julgamento. Aí ela não vai pra frente, não vai pra trás. Ela fica num breque que eu não sei o que é isso. Porque eu não breque pra ser feliz, então, obviamente, o meu breque é pra tristeza também. Mas automaticamente eu recebo as alegrias. Então, tem uma coisa a ver com personalidade, as pessoas que falam inglês. Junta aí as pessoas que falam inglês que você conhece. Porque elas são mais descoladas, né? Não são pessoas mais que têm autossegurança. Ah, então eu não tenho, então não vou falar inglês. Não, é justamente através do inglês que você vai fazer isso. E eu fiz questão de fazer um curso de coaching, né? Na Sociedade Brasileira de Coaching, para entender como é que funciona a cabeça. Porque eu não ia gastar 5 anos na faculdade de psicologia, né? Já tive um pouco de pedagogia junto com letras, mas faculdade de psicologia não rola, então eu vou fazer coaching para entender onde que tá o bloqueio do aluno. Porque eu tinha alunos que simplesmente iam bem. A gente passa a matéria, o cara esponja, ele absorve. Mas tem aluno que é o famoso trava. E aí vem o medo, gente. O medo é a trava.